Última canção do Beco. Vão demolir esta casa, mas meu quarto vai ficar. Não como forma imperfeita neste mundo de aparências. Vai ficar na eternidade, com seus livros, com seus quadros, intacto, suspenso no ar. Lapa, Lapa do Desterro, Lapa que tanto pecais. Nossa Senhora do Carmo, de lá de cima do altar, pede esmolas para os pobres, para mulheres tão tristes, para mulheres tão negras que vêm nas portas do templo de noite se agasalhar. Beco que nasceste à sombra de paredes conventuais, és como a vida, que é santa apesar de todas as quedas. Por isso te amei constante e canto para dizer-te adeus para nunca mais.